pessoas e aos pilotos da nossa cidade. Beleza, então. Eu quero agradecer muito a Deus, em primeiro lugar, por estar aqui e por toda a nossa equipe que trabalhou junto. O Washington me ganhou com o carisma dele, viu? O rapaz tem uma lábia que sai da frente, hein? O cara ele entende de esporte muito e ele falou, meu, ele precisa desse evento. Aí, que jeito que a gente vai negar um pedido de precisa, né? A gente também precisa trabalhar. Falei, vamos abraçar as forças aí, vamos meter o pau. Fizemos aí um sacrifício violento, né? O Washington sabe aí tudo que a gente passou e deu certo. Estamos aqui para agradecer todo mundo, claro. Principalmente, quero fazer uma homenagem, porque assim, ó, tinha motocross 6 anos atrás aqui. Os pilotos que andam, curte muito andar, você entende? O piloto de motocross é apaixonado por motocross. Às vezes a moto do cara tem aí um significado para ele que só quem anda sabe, entendeu? Só quem toca uma moto, quem sente a adrenalina de uma largada, de uma prova, é que sabe o que é motocross e o que é pilotar uma moto de motocross, né? Então, como todos os pilotos, principalmente da cidade, estão agradecidos e os da região, a gente vai entregar um troféu para a prefeita Milena, um troféu simbólico aí do nosso agradecimento, né? Tanto pelo campeonato como pela pista que vai ficar aqui para a galera treinar. A gente tem pilotos aqui na cidade que vão estar representando campeonatos nacionais. Então vocês devem valorizar muito esse pessoal. Tá aqui o Marquinho Pascone, que a gente se conheceu na mexida da pista. Ele já levou eu numa corrida. Vai ser complicado vocês ficarem aqui. Vira pra mim, a gente vai lá com alguém. Depois da saída, só lembra de falar que pra gente terminar de boa forma aqui. Ou a prova na hora da saída, lembra de passar aqui quando ele tirar. Espera aí que o caminhão tá aqui, Rafa. Essa filmagem vai pra onde, parceiro? Internet e a TV Vale das Artes. E que canal que tem lá no YouTube? Canal 16. Não, no YouTube nós estamos aqui. E-mail, tá? E-mail. lunieco@hotmail. Você passa a fazer a organização do nosso site da empresa.
A gente tem todo aí o pessoal da prefeitura que está dando pra gente apoio do que vai acontecer, certo? Vamos lá então aí agora. Da cidade de Guaíra. Terceira posição, Água. Na quarta posição, o Roberto de Souza, também piloto da cidade de esse menino tem 15 anos de idade, vem se destacando no campeonato. Agora vou mostrar aqui no litoral, puxa vida, que lugar mais gostoso de correr, de organizar corrida no litoral. E aí, mais